Não brinco mais com você, meu velho. Não brinco mais com você. Você começa a brincar. Meu irmão, eu só chego aqui se você é homem. Epa, que graça. Você quer um beijo? Ele dá um beijo. Você quer um beijo? Eu vou lhe dar um beijo. Bota aqui então, eu falei miserável. Pega aqui na minha mão, bota com essa mão. E aí? Vou ligar pra sua mãe, viu? Cala a boca. O cara tava brincando comigo e se estressa.